Você não é o reino do céu, mas você é conquistado por todos os seus. Ah, ai, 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 ai,
Uai! Oi, Carol, tudo bem? Oi, Fábio, tudo bom? Tudo bem, Carol, eu preciso conversar com você. Senta aí, vamos conversar. Então, Carol, eu queria falar com você, se possível. É a respeito de quê, Fábio? É a respeito sobre você, eu queria dizer para você que eu admiro muito a sua pessoa. Assim, Fábio, podemos conversar, mas é assim, desculpa, eu já queria deixar Não, bem claro. não é nada do que você está pensando. Então, o que eu queria dizer para você é que eu admiro muito você, sabe? A forma como você se comporta em determinados ambientes. Aqui, por exemplo, na sala, onde eu percebi que você estava conversando com sua amiga, convidou ela para ir para o culto, e mesmo assim, ela, diante da dificuldade, ela disse que não podia ir, porque ela estava doente. Você fez aquela oração. E assim, eu admiro muito isso que você sabe, a questão assim, de você, a sua fé. Eu sou uma pessoa muito tímida, sabe? Eu sou uma pessoa muito tímida, eu queria ter essa coragem que você tem. E tipo assim, ter essa coragem que você tem de falar de Jesus Cristo, levar a palavra, levar o índio, falar sobre a palavra de Deus, dizer que Deus é bom, que Deus é justo, é misericordioso, falar o quão ele é maravilhoso na sua vida. E aquele momento que você estava conversando com a Patrícia, onde você fez a oração, mexeu muito comigo. Fábio, o que você precisa é ser cheio do Espírito Santo. Quando nós somos cheios do Espírito, carregamos em nós o caráter de Cristo. E então nós fazemos tudo o que Ele nos ensinou através da Sua Palavra com muita alegria. Então assim, você tem que orar, buscar a presença de Deus e Ele vai te libertar de toda a timidez, de tudo aquilo que te impede de participar, né, da obra de Deus. Fábio, eu conheço um lugar muito legal e se você aceitar, eu posso te levar lá para você conhecer. Nossa, que legal, com certeza. Então, tudo bem, agora vamos Vamos só aproveitar o intervalo, já está lá, passando tempo, com né? certeza. Vamos lá. Fazem ali mesmo, hein? Fábio, esse grupo mudou a minha vida. Foi através desses encontros que aprendi a ser o que sou hoje. E eu quero te apresentar o pessoal. Vamos lá? Nossa, fiquei muito honrado com isso. Vamos lá. Vamos lá então, vamos lá. O pessoal é muito legal. Então, pessoal, esse aqui é o Fábio, tá? Eu trouxe ele para participar aqui hoje com a gente. Seja bem-vindo, Fábio. Olha, é uma bênção, a gente está aqui sempre louvando ao Senhor, adorando a Deus, aprendendo mais um pouco de Deus também, meditando a palavra de Deus. Gente, vamos fazer um abraço coletivo, né, de bem-vindo ao Fábio aí, gente. Isso. Aê! Aê! Bem-vindo, mano. Obrigado, gente, muito obrigado. Parabéns, Carol. Gente, esse é meu amigo Beto, que vai participar juntamente conosco. E aí, gente? Olá, Beto, seja bem-vindo, mano Beto. Bem-vindo pra ele também, galera. Aê! E aí, muito cara, tu tá você, aqui? Cara, tô ótimo, vamos ter 10. Gente, seja muito bem-vindo. Obrigado. Nosso grupo aqui, um grupo abençoado. Nós estamos aqui hoje. Vamos louvar o Senhor? Vamos louvar o Senhor? Vamos lá, gente. Galileu!
escrevendo à igreja de Éfeso, no capítulo 5, no versículo 18, ele diz: e não vos embriagueis com vinho, em que há contenda, mas enchei-vos do Espírito. Repita comigo: mas enchei-vos do Espírito. Mais uma vez: mas enchei-vos do Espírito. Jesus, em tua presença, reunimos-nos aqui, contemplamos tua face e rendemos-nos a ti. Pois um dia a tua morte trouxe vida a todos nós e nos deu completo acesso ao coração do Pai. Jesus, em tua presença, Espírito de Deus age em nossa vida. Nós somos mais que vencedores. Nós temos a força, a autoridade do Espírito Santo de Deus para ministrar Deus sobre a vida das pessoas. Quando nós temos o Espírito de Deus em nossa vida, nós temos fé, autoridade para vencer todas as dificuldades que nós temos no dia a dia. O Espírito de Deus é aquilo que nos dá força, aquilo que nos dá vida. E é necessário, então, nós nos esvaziarmos de nós mesmos. Não nos embriagar com o vinho em que há contenda, as coisas do mundo, mas que nós estejamos sempre cheios do Espírito Santo de Deus, para que assim nós sejamos jovens, cheios do Espírito, avivados, fortes. Nós vamos fortes não por nossa força, mas porque o Espírito Santo de Deus tem todo o poder para nos fortalecer e sermos fortes em Cristo Jesus. Jesus, em tua presença, reunimos-nos aqui. Contemplamos tua face e rendemos-nos a ti. Pois um dia tua morte trouxe vida a todos nós e nos deu completo acesso ao coração do Pai. O véu que separava já não... Nossa, Carol, muito obrigado pelo convite. Nem precisa agradecer, Fábio. Eu quero que meus amigos sejam cada vez mais íntimos de Deus e cheios do Espírito Santo. Amém. Paz do Senhor. Paz do Senhor, tá bom? Amém. Tchau, até mais. Um abraço. Tchau, até mais. There's nothing worth more that will ever come close. Nothing can compare. You're our living hope. Your prayer. Tasted and seen of the sweetest of loves, where my heart becomes free and my shame is undone. Your presence grows. Holy Spirit, you are Shout out, Santo de Israel.
se render. Aprendi que ser cheio do Espírito é uma busca constante e diária. Ser cheio do Espírito é carregar em si o caráter de Cristo no dia a dia, nas mais diversas situações da vida. É cumprir os mandamentos de Cristo, é viver a palavra, é estar em Cristo e Cristo dentro de mim. É negar a si mesmo e carregar a cruz. Santo Espírito, és bem-vindo aqui. Vim inundar, encher esse lugar. É o desejo do meu coração sermos inundados por tua glória, Senhor.